Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos peregrinos, vamos, durante os minutos que faltam, preparar-nos para uma celebração mais empenhada da nossa parte na Eucaristia. Não somos assistentes deste mistério que celebramos, somos verdadeiramente participantes, e essa participação faz-se com as respostas às orações, mas faz também com o nosso canto, que celebra a alegria deste tempo que celebramos, desta Páscoa que estamos a viver. O domingo é sempre dia em que celebramos a ressurreição de Cristo, o mistério pascal da paixão, morte e ressurreição. Mais ainda nesta altura em que estamos a viver o tempo pascal. Voltamos agora para o altar do recinto, para procuremos encontrar o lugar para podermos participar ativamente na celebração, apesar da chuva que estamos a prever que dentro de alguns minutos termine. Vamos então preparar-nos para a missa. O grande canto do tempo pascal é o Aleluia. E o maior momento deste canto é na aclamação ao Evangelho. Antes da proclamação do Evangelho, aclamamos a palavra de Deus, Jesus Cristo encarnado, e cantamos Aleluia. Então vamos relembrar o canto do Aleluia que hoje será executado, que hoje cantaremos antes do Evangelho. Aleluia, aleluia, aleluia. Já é conhecido, vamos cantar todos. Aleluia, aleluia, aleluia. E vamos cantar com força e com alegria, para anunciarmos de facto que Cristo ressuscitou. Aleluia! Mais uma vez. Aleluia! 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 No fim da primeira leitura, cantamos o Salmo responsorial, também leitura bíblica, que tem o refrão: Erguei, Senhor, sobre nós a luz do vosso rosto. O tempo pascal é o tempo em que, de maneira especial, celebramos Cristo, luz do mundo. E, portanto, pedimos ao Senhor que faça brilhar sobre nós a sua luz. Erguei, Senhor, sobre nós extremamente simples. Erguei, Senhor, sobre nós a luz do vosso rosto. Já se começam a ouvir algumas vozes, vamos agora cantar todos. Erguei, Senhor, sobre nós a luz do vosso rosto. Mais uma vez, e agora com mais entusiasmo. Erguei, Senhor, sobre nós. Como cântico de entrada que acompanha a procissão, cantamos toda a terra. De facto, o tempo pascal é o tempo da alegria, não apenas de nós, mas de toda a criação, porque o Senhor reconstrói
com a sua morte e ressurreição, reconstrói a sua obra, reconstrói a criação. E por isso toda a terra canta ditosa ao Senhor. Aleluia, aleluia. Cantemos. Toda a terra canta ditosa ao Senhor. Aleluia, aleluia. Toda a terra canta ditosa ao Senhor. Aleluia, aleluia. Mais uma vez. Toda a terra canta ditosa ao Senhor. Aleluia, aleluia. E é assim que, como peregrinos, queremos ir anunciando por toda a terra esta alegria da salvação, esta alegria de Cristo ressuscitado. Conosco é toda a terra que junta as nossas vozes. É toda a criação que louva o Senhor. Cantamos novamente. Toda a terra canta ditosa ao Senhor. Aleluia, aleluia. O momento da comunhão é o momento em que nos aproximamos do Senhor, que se fez pão para a nossa vida. A Eucaristia é memorial da paixão. Na última ceia, Ele entregou o pão e o vinho transformados no seu corpo e no seu sangue. Por isso, nós recebemos a comunhão. E como aconteceu no encontro de Jesus com os discípulos de Emaús, reconhecemos o Senhor. Reconhecemos o Senhor quando Ele parte o pão, como aconteceu com os discípulos de Emaús. Reconhecemos o Senhor quando Ele se dá a Eucaristia. Como comunhão, cantamos, pois, esta antífona dos discípulos que reconhecem. O refrão é: o Senhor ressuscitou, o Senhor ressuscitou. O Senhor ressuscitou, o Senhor ressuscitou e apareceu a Pedro. Aleluia, aleluia. O Senhor que o coro canta e depois às estrofes, nós respondemos com esta alegre resposta: o Senhor ressuscitou, o Senhor ressuscitou e apareceu a Pedro. Então, ao terminarmos este ensaio de preparação, vamos cantar novamente a aclamação do Evangelho. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia.
irmãos caríssimos, preparamos-nos agora então em silêncio para a Eucaristia. Centremos as nossas atenções agora na Capelinha das Aparições, de onde vai partir a procissão eucarística de entrada. Somos povo peregrino, somos povo que caminha. Esta é a nossa condição, esta é a condição dos fiéis ao longo de toda a história da salvação. Fazemos peregrinação a este santuário de Fátima, mas queremos fazer peregrinação ao encontro de Cristo, para que no momento da Eucaristia, que é o ponto cimeiro da nossa existência cristã, encontrarmos-nos com Ele. Mas encontramos com Ele não apenas para o nosso consolo pessoal, encontramos-nos com Ele para sermos os maiores testemunhas da ressurreição. Para depois regressando à nossa casa, ao nosso trabalho, ao nosso mundo, podermos aí lembrar Cristo e mostrar Cristo. Hoje viemos em vários lugares, está presente um grupo da Áustria, de peregrinos, um grupo de vários países, um grupo da Espanha, um grupo da França, um grupo da Índia, um grupo da Itália, um grupo da Tailândia. De Portugal está um grupo do Porto, os Bombeiros Voluntários de Rebordosa. Está também um grupo de Santarém, as paróquias da Lapa, Pontevedra e Val da Pedra. E a nível nacional temos a peregrinação da Sociedade São Vicente de Paulo e a peregrinação dos Amigos do Verbo Divino. Esta Eucaristia vai presidir Dom Augusto César, Bispo Emérito de Porto Alegre e Castelo Branco, que preside também a peregrinação da Sociedade São Vicente de Paulo. Pelas mãos de Maria recebemos Jesus. Ela continua a mostrar-nos o seu Filho e a dizer-nos: fazei tudo o que Ele vos disser. Por isso, iniciamos a procissão de entrada para a missa e cantamos os louvores de Nossa Senhora. TV, canal católico em português. Bem-vindos a esta transmissão da Eucaristia do terceiro domingo da Páscoa. Fazemo-lo diretamente do recinto do Santuário de Fátima. Neste local encontra-se acolhimento para toda a realidade da necessidade, preocupação, o sentir de cada um e de cada uma daqueles que nos acompanham nesta transmissão. Em oração encontram-se não somente aqueles peregrinos que se encontram no recinto, mas também todos vós que nos acompanhais nesta transmissão.
Celebrar a Páscoa significa ser testemunha da morte e ressurreição de Cristo, da nova criação que brota do túmulo, lugar onde o amor foi semeado. Pela nossa voz, é toda a terra que aclama o Senhor Jesus ressuscitado. Cantemos. Espírito Santo. Amém.
estimados peregrinos de habla hispana, el Señor esté con vosotros. Cari pellegrini di lingua italiana, il Signore sia con voi. Chers pèlerins de langue française, le Seigneur soit avec vous. To our beloved English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Liebe deutsche sprechende Pilger, der Herr sei mit euch. Drodzy pilgrims polski, Pan z wami. Saúdo todos os peregrinos da língua portuguesa. O Senhor esteja convosco. Oremos, irmãos caríssimos, a Deus nosso Senhor, suplicando-lhe que se digne abençoar esta água que vai ser aspergida sobre nós, para a memória do nosso batismo, e nos renove interiormente a fim de permanecermos fiéis ao Espírito que recebemos. Deus eterno e omnipotente, escutai benignamente as orações do vosso povo, ao celebrarmos a obra admirável da nossa criação e a maravilha ainda maior da nossa redenção, dignai-vos abençoar esta água. Vós a criastes para dar fecundidade à terra e frescura e pureza aos nossos corpos. Vós a fizestes instrumento de misericórdia, libertando da escravidão o vosso povo e matando a sua sede no deserto. Por meio dos profetas, vós proclamaste sinal da nova aliança que quisesse estabelecer com os homens. Finalmente, nas águas do Jordão, santificadas por Cristo, inaugurastes o sacramento da regeneração espiritual, que renova a nossa natureza humana, libertando-a da corrupção do pecado. Esta água, Senhor, nos faça reviver o batismo que recebemos e nos leva a participar na alegria dos nossos irmãos batizados na Páscoa de Cristo, Senhor nosso. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Deus Omnipotente nos purifique do pecado e pela celebração da Eucaristia nos torne dignos de participar na mesa do seu reino. Gloria in excelsis Deo. Exulte sempre o vosso povo, Senhor, com a renovada juventude da alma, de modo que, alegrando-se agora por se ver restituído à glória da adoção divina, aguarde o dia da ressurreição na esperança da felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro disse ao povo: O Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, o Deus dos nossos pais, glorificou o Senhor Jesus, o servo Jesus, que vós entregastes e negastes na presença de Pilatos, e estando ele resolvido a soltá-lo. Negaste o santo e o justo e pediste a libertação de um assassino. Mataste o autor da vida, mas Deus ressuscitou dos mortos e nós somos testemunhas disso. Agora, irmãos, eu sei que agiste por ignorância,
como também os vossos chefes. Foi assim que Deus cumpriu o que de antemão tinha anunciado pela boca de todos os profetas, que o seu Messias havia de padecer. Portanto, arrependei-vos e convertei-vos para que os vossos pecados sejam perdoados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Leitura da primeira epístola de São João.
Meus filhos, escrevo-vos isto para que não pequeis. Mas, se alguém pecar, nós temos Jesus Cristo, o Justo, como advogado junto do Pai. Ele é a vítima de propiciação pelos nossos pecados, e não só pelos nossos, mas também pelos do mundo inteiro. E nós sabemos que o conhecemos se guardamos os seus mandamentos. Aquele que diz conhecê-lo e não guarda os seus mandamentos é mentiroso e a verdade não está nele. Mas se alguém guardar a sua palavra, nesse o amor de Deus é perfeito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Escutamos agora o Evangelho, que vai ser proclamado em português, espanhol, italiano, francês, inglês, tailandês e alemão. De pé, cantamos. Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. Naquele tempo, os discípulos de Emaús contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir do pão. Enquanto diziam isto, Jesus apresentou-se no meio deles e disse-lhes: a paz esteja convosco. Espantados e cheios de medo, julgavam ver um espírito. Disse-lhes Jesus: por que estáis perturbados? E porque se levantam esses pensamentos nos vossos corações? Vede as minhas mãos e os meus pés, sou eu mesmo. Tocai-me e vede, um espírito não tem carne nem ossos, como vedes que eu tenho. Dito isto, mostrou-lhes as mãos e os pés. E como eles, na sua alegria e admiração, não queriam ainda acreditar, perguntou-lhes: tendes aí alguma coisa para comer? Deram-lhe uma posta de peixe assado,
que ele tomou e começou a comer diante deles. Depois disse-lhes: foram estas as palavras que vos dirigi quando ainda estava convosco. Tem de se cumprir tudo o que estava escrito a meu respeito na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. Abriu-lhes então o entendimento para compreenderem as Escrituras e disse-lhes: assim está escrito que o Messias havia de sofrer e de ressuscitar dos mortos ao terceiro dia, e que havia de ser pregado em seu nome o arrependimento e o perdão dos pecados a todas as nações, começando por Jerusalém. Vós sois as testemunhas de todas estas coisas. Jesús, en medio de ellos, les dice: paz a vosotros. Entonces, les abrió el entendimiento para comprender las Escrituras. Y añadió: así estaba escrito: el Mesías padecerá, resucitará de entre los muertos al tercer día, y en su nombre se predicará la conversión y el perdón de los pecados a todos los pueblos, comenzando por Jerusalén. Vosotros sois testigos de esto. Gesù in persona stette in mezzo a loro e disse: pace a voi. Allora aprì loro la mente per comprendere le Scritture e disse loro: così sta scritto: il Cristo patirà e risorgerà dai morti il terzo giorno, e nel suo nome saranno predicati a tutti i popoli la conversione e il perdono dei peccati, cominciando da Gerusalemme. Di questo voi siete testimoni. Jesus stood in the midst and said to them, peace be with you. Then he opened their minds to understand the Scriptures. And he said, thus is written that the Christ would suffer and rise from the dead on the third day, and that repentance for the forgiveness of sins will be preached in his name to all nations, beginning from Jerusalem. You are a witness to these things. Alleluia, alleluia, alleluia. Jésus fut présenté au milieu d'eux et leur dit: la paix soit avec vous. Alors il ouvrit leur intelligence à la compréhension des Écritures. Il leur dit: ainsi est-il écrit que le Christ souffrirait, qu'il ressusciterait d'entre les morts le troisième jour, et que la conversion serait proclamée en son nom pour le pardon des péchés à toutes les nations, en commençant par Jérusalem.
à vous d'en être les témoins. ในขณะที่สาวกกำลังพูดอยู่พระเยซูเจ้าอยู่ในพวกเขากล่าวว่าสันติสุขจงอยู่กับท่านนี่คือความหมายของถ้อยคำที่เรากล่าวไว้ขณะที่ยังอยู่กับท่านทุกสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับเราในธรรมบัญญัติของโมเสสบรรดาประกาศกและเพลงสดุดีจะต้องเป็นความจริงแล้วพระองค์ทรงทำให้เขาเกิดปัญญาเข้าใจพระคัมภีร์ตรัสว่าที่เขียนไว้ดังนี้ว่าพระคริสต์เจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมานและจะกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตายในวันที่สามจะต้องประกาศในพระนามพระองค์ให้นานาชาติกลับใจเพื่อรับการอภัยบาปโดยเริ่มจากกรุงเยรูซาเล็มท่านทั้งหลายเป็นพยานถึงเรื่องนี้ทั้งหมดJesus sagte zu ihnen, Friede sei mit euch. Darauf öffnete er ihnen die Augen für das Verständnis der Schrift. Er sagte zu ihnen, so steht es in der Schrift. Der Messias wird leiden und am dritten Tag von den Toten auferstehen und in seinem Namen wird man allen Völkern, angefangen in Jerusalem, verkünden, Sie sollen umkehren, damit ihre Sünden vergeben werden. Ihr seid Zeugen dafür. Verbum Domini. Queridos peregrinos, membros da Sociedade de São Vicente de Paulo, numerosos amigos do Verbo Divino, bombeiros de Rebordosa e todos os demais grupos, vale a pena ouvir Pedro falar ao povo depois da cura de um doente que também lhe pediu esmola. Irmão, disse-lhe ele, eu não tenho ouro nem prata, mas aquilo que tenho vou dar-te. Em nome de Jesus Cristo, levanta-te e anda.
E assim aconteceu. Ora, quando o povo se deu conta do sucedido, começou a louvar Pedro e a aproximar-se dele com entusiasmo. Mas Pedro desviou-se dos louvores com estas palavras: Que se passa convosco a meu respeito, irmãos? Acaso fui eu que fiz o milagre, ou foi Jesus Cristo morto e ressuscitado por vosso amor? Com efeito, o Deus de nossos pais glorificou o seu servo Jesus, que vós entregastes e negastes na presença de Pilatos, e assim trocastes o santo e o justo por um malfeitor. Depois, Pedro convidou-os ao arrependimento e à conversão, suavizando as palavras que havia dito, afirmando que eles tinham agido por ignorância. Mas essas mesmas palavras, arrependimento e conversão, valem igualmente para cada um de nós, uma vez que somos membros da Igreja, que é ao mesmo tempo santa e pecadora. E além disso, o mundo que nos rodeia mostra-se cheio de violência e de medo. Mas então, como havemos de agir para obter a graça de Deus e o seu perdão? Olhando para Jesus Cristo e fazendo como Ele disse: assim como eu fiz, fazei vós também. E vale também a pena imitar o Papa Francisco através dos seus gestos característicos, o sorriso e a caridade. Agora, depois dos Atos dos Apóstolos, ouçamos o evangelista João afirmando que o homem tem acesso à vida de Deus mediante a oferta do seu Filho Jesus Cristo, e são os que viveram com Ele desde o princípio que sabem e podem dar disso testemunho, pois viram com os olhos e tocaram com as mãos. Ora, todos os cristãos participam desta experiência e dela podem dar testemunho mormente quando se aproximam do altar e comungam do pão partido e repartido, ou seja, da Eucaristia. Assim diz o Evangelho, que é a palavra de vida, pois sendo Deus o autor da mesma vida, quis dar ao seu Filho o poder de a comunicar. E isto significa que a vida verdadeira é a comunhão com o Pai e com Jesus Cristo, seu Filho. Portanto, a fé que professamos desde o batismo envolve-nos neste mistério e leva-nos do tempo à eternidade. Simplesmente, não podemos usufruir desta bênção de costas voltadas uns para os outros ou de olhos postos na desconfiança, pois se a moda conduz o mundo pelo caminho da ganância e da indiferença, nós devemos olhar para Jesus Cristo, aproximando-nos dos pobres, dos doentes e dos que mais sofrem. Foi assim que procedeu Frederico Ozanam, olhando para os bairros socialmente desprotegidos e convidando outros companheiros da universidade a aproximar-se e a agir com caridade. E imitando o zelo e a maneira de proceder de São Vicente de Paulo, soube dar a primazia à fraternidade e ao serviço generoso dos mais pobres. Quem dera que muitos jovens o imitassem e que muitas famílias se abrissem ao amor de Deus e do próximo, pois esse modo de proceder denunciaria o culto idolátrico do dinheiro e tornaria a sociedade mais fraterna e mais respeitadora dos valores fundamentais. Digo com toda a convicção: sem esta prática, nem a vida é respeitada, nem os valores morais constituem a herança dos mais novos. Por outra parte,
os numerosos amigos aqui presentes do Verbo Divino, alimentados pela palavra e alegres em missão, colaboram ativamente com os propósitos da Igreja, levando até às periferias de perto e de longe a experiência do Evangelho e o gosto de o anunciar com a vida. E assim, o fermento da fé vai levedando os ambientes e denunciando muitos caprichos da moda. Aproximemo-nos agora dos dois discípulos de Emaús e regressemos com eles ao convívio dos apóstolos. Com efeito, depois da surpresa que tiveram com a explicação das Escrituras e o partir do pão, entenderam que deviam voltar ao encontro dos irmãos. Na realidade, a fé nunca distancia as pessoas e a Eucaristia atrai sempre à fraternidade. Isto tanto no seio da família como no ambiente da sociedade. Assim, quem visita Fátima como peregrino há de sentir que Nossa Senhora o atrai ao centro da sua mensagem, Jesus Eucaristia, pois o mesmo aconteceu com os pastorinhos. E quem não entende dessa maneira pode ser visitante, mas não é peregrino. Voltando ao lugar do convívio, onde os discípulos dialogam os acontecimentos e rezam à luz da fé, acontece uma surpresa abençoada e de todo surpreendente. Jesus ressuscitado apresenta-se no meio deles e saúda-os assim: a paz esteja convosco, não temais, sou eu. E a seguir, vendo-os ainda duvidosos, não só lhes mostrou as chagas, como também comeu com eles alguma coisa. Agora, quando mais tarde o Sinédrio interpela Pedro e os demais, proibindo-os terminantemente de falar de Jesus, eles hão de responder com toda a convicção: como podemos nós calar o que vimos, ouvimos e tocamos? E depois acrescentam: além disso, podeis ler o que vem escrito na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos a seu respeito. E a partir de então, a Igreja começou a expandir-se ao longo do Império e, pouco a pouco, até às periferias do globo. Ainda assim, fica-nos uma pergunta pertinente: se Jesus ressuscitou e está vivo, onde podemos encontrá-lo? E a resposta do evangelista Lucas aos cristãos da sua comunidade e a nós é a seguinte: se Jesus não se revela hoje como verdadeiro vivente, é porque o nosso coração não está plenamente atento e aberto. Pois Ele caminha muitas vezes ao nosso lado como um desconhecido, e para o conhecer é preciso dar atenção à Sua Palavra, lida mormente durante a Sagrada Eucaristia. Se o fizermos, os nossos olhos abrir-se-ão e poderemos reconhecê-lo. Mas é bom juntar a prática da caridade e o testemunho da fé dado com a nossa vida, pois o mundo de hoje precisa destes sinais e os pastorinhos de Fátima servem-nos como modelo. Basta ver como se empenhavam em desagravar os corações de Jesus e de Maria, em sacrificar-se pela conversão dos pecadores, em interceder pela pessoa do Santo Padre e por muitos doentes que lhes pediam. E por fim, deixando as brincadeiras do costume, entregavam-se à oração e ao sacrifício, olhando confiadamente para a Senhora mais brilhante do que o sol. Ó crianças tão inocentes e tão doadas ao céu, rogai por nós. Mesmo assim, o tempo não era fácil
e o laicismo da época levou-os à prisão, mas o céu deu-lhes coragem. Mas o céu deu-lhes coragem e o seu comportamento também os enche de convicção. Por isso, demos testemunho da nossa fé, não de palavra somente, mas com a vida. E diante da descrença ou da indiferença que nos rodeiam, olhemos para Nossa Senhora e perguntemos de novo: nós também vamos para o céu? Depois, aproximemo-nos de todos, e principalmente dos mais pobres e doentes, e escutemos, como os discípulos, a palavra de Jesus: o que fizerdes a um destes pequeninos, é a mim que o fazeis. Ora, foi assim que muitos dos santos procederam, e tantos outros que lembramos nessa mesma condição de santos. Com efeito, tantos apelos do Evangelho de Jesus, como a mensagem de Nossa Senhora, apontam-nos a caridade como caminho de santidade e a oração como candeia acesa que o ilumina. Depois, o terço, rezado em família ou pessoalmente e todos os dias, como pede Nossa Senhora, serve de sinal, vale como compromisso e ajuda a alimentar a fé. É isto que eu faço por vós e peço que vos lembreis de mim. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos caríssimos, pelo mistério pascal fomos sepultados com Cristo no batismo para vivermos com Ele uma vida nova. Por isso, tendo terminado os exercícios da observância quaresmal, renovemos as promessas do santo batismo, pelas quais prometemos servir fielmente a Deus na Santa Igreja Católica. Credes em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Credes em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e está sentado à direita do Pai? Credes no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna? Deus Todo-Poderoso, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos fez renascer pela água e pelo Espírito Santo e nos perdoou todos os pecados, nos guarde com a sua graça para a vida eterna, em Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Caríssimos irmãos, a Cristo ressuscitado, que intercede pelos pecadores junto do Pai, peçamos que os seus fiéis sejam testemunhas do perdão, cantando com alegria:
pelos que encontram Jesus Cristo nas Escrituras, pelos que o reconhecem ao partir do pão e por aqueles a quem Ele perdoa os pecados, oremos. Pelos que trabalham pela paz e pela justiça, pelos que exercem grandes responsabilidades e pelos pobres do mundo inteiro e seus governos, oremos. Lord Jesus, journey with your communities, that we may accept and love one another, so that it becomes evident to all that you live among us. Pelos vicentinos e vicentinas de Portugal, pelos que se inspiram no exemplo de São Vicente de Paulo e Frederico Ozanã, e por todos os que se dedicam aos mais pobres, oremos. Pelos participantes na peregrinação dos amigos do Verbo Divino, pelos que vão daqui animados para anunciar a alegria do Evangelho e por aqueles que receberão esse anúncio, oremos. Por todos nós aqui presentes neste dia, pelos que celebraram connosco a Santa Páscoa e pelos que esperam celebrá-la na glória eterna, oremos. Senhor Jesus Cristo, amigo dos homens, que pela vossa cruz e ressurreição cumpristes o que diziam as Escrituras, fazei de nós testemunhas audazes da palavra no mundo onde nos enviais a trabalhar, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo.
Levai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, os dons da vossa Igreja em festa. Vós que lhe destes tão grande felicidade, fazei-a tomar parte na alegria eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Dominus vobiscum. Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele se oferece continuamente por nós e nos defende com a sua intercessão. Foi imolado sobre a cruz, mas não morrerá jamais. Foi morto, mas agora vive para sempre. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória cantando numa só voz. Sanctus est Domine, fons Omni sanctitatis, ec ergo dona quesumus, Spiritu tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis, fiat Domini nostri, Jesu Christ. Qui cum passioni voluntarie traderetur, accepit panem et gratias agens fregit, dedit discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est in corpus meum, quod pro vobis tradetur.
simili modo post concenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est in carnis sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in mem commemoratione. Mistério da fé. Mortis et resurrectionis eius, tibi Domine panem vitae et calicem salutis offerimus. Gratias agentes quia nos avuisti a stare coram te, et tibi ministrare, et supplices de precamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spirito Santo congregemur in unum. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornei-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António Marto e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Per ipsum et cum ipso et in ipso, esti video Patri omnipotenti in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. Fieis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como o pão nosso de cada
livrai-nos, Senhor, de todo o mal e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Pax Domini, sit semper vobiscum. Texto do Evangelho de hoje, Cristo ressuscitado aparece aos seus discípulos e diz-lhes: a paz esteja convosco. É precisamente esta paz que neste momento queremos dirigir a si que nos acompanha nesta transmissão da Eucaristia do terceiro domingo da Páscoa. A paz do Senhor Jesus ressuscitado, vivo, com toda a sua alegria, com toda a sua felicidade, com toda a sua vida, com toda a sua bênção, esteja também em si que nos acompanha. Convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Dizei uma palavra em silêncio.
aos judeus, São Pedro anuncia a mensagem fundamental do Evangelho. Cristo foi morto pelos nossos pecados, ressuscitou. Ele é a fonte do perdão. É esta luz que continua a brilhar em nós, que continua a alimentar-nos, a animar-nos para os nossos trabalhos de cada dia. Por isso, enquanto recebemos Jesus na Eucaristia, cantamos a vida que Deus nos dá, Jesus ressuscitado. Thank you.
Jesus, hoje, continua a vir ao encontro dos homens, oferece-lhes a salvação, e nós que o recebemos nesta Eucaristia, através dos nossos gestos de acolhimento, de partilha, de serviço e de amor sem limites, somos suas testemunhas. Anunciamos diante dos nossos irmãos que Cristo está vivo, que Ele continuou a sua obra de libertação dos homens e do mundo. Agradecendo ao Senhor, cantamos: Cristo ressuscitou. Olhai com bondade, Senhor, para o vosso povo e fazei chegar à gloriosa ressurreição da carne aqueles que renovastes com os sacramentos da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Algumas informações para esta semana. No próximo sábado, às 10 horas, faremos o programa Um Dia com as Crianças, na Capela da Ressurreição de Jesus, no piso inferior da Basílica da Santíssima Trindade. No próximo dia 21 e 22 de abril, sábado e domingo, realiza-se o curso de aprofundamento da espiritualidade da Mensagem de Fátima, com o título Sofrimento e Liberdade, Sacrifício e Reparação. Aos domingos, a missa das 15, na Basílica da Santíssima Trindade, tem interpretação em língua gestual portuguesa. E todos os dias, às 21h30, faz-se na Capelinha das Aparições a oração do terço e a procissão das velas. Com a bênção final, o Presidente faz também a bênção dos objetos religiosos que os peregrinos levam consigo. Dominus vobiscum. Sit nomen Domini benedictum. Es omnes et nos reis adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
nesta celebração que fomos vivendo, na celebração do terceiro domingo da Páscoa, o Senhor Jesus revelou-se-nos com os mesmos sinais que o cravaram na cruz. Temos esta consciência de que não há ressurreição, não há Cristo ressuscitado sem o Cristo da cruz. E de facto, mesmo que a dor e o sofrimento estejam presentes na nossa vida, eles não são nunca a última palavra. É sempre a resposta da ressurreição, a resposta da vida nova que Cristo nos traz. Por isso, ele disse aos seus discípulos: vede as minhas mãos e os meus pés, sou eu mesmo, tocai-me e vede. É com este toque que nós partimos para a nossa vida, este toque de Cristo ressuscitado, que nos tocou na mente e no coração, pela sua palavra, pelo dom da sua presença eucarística, e que agora transportamos para a vida, transportamos como testemunho de alegria e de festa, porque foi o encontro com o Senhor Jesus, vivo, ressuscitado.